Jó, capítulo 5, para a honra e glória do Senhor Jesus. Jó, capítulo 5, a seguir. Meus irmãos e minhas irmãs, chegando com mais conteúdo da palavra de Deus, com mais conteúdo da Bíblia, eu já convido você para ficar até o final do conteúdo, para a honra e glória do Senhor Jesus. Você já entregou sua vida a Jesus? Glória a Deus. Se você ainda não aceitou a Jesus como seu único e suficiente Salvador da sua vida, aceita a Jesus hoje. Não perda tempo, irmãos. Aleluia. Jesus está voltando. Glória a Deus. Deus é tão bom comigo, com você. Deus é tão bom com nós que Ele deu seu Filho único para morrer na cruz, para que nós todos tenham vida e vida com abundância. Aleluia, glória a Deus. Irmãos, não fica com medo, né? Porque talvez fala assim, se eu aceitar a Jesus, eu vou ficar sem amigo, vou perder minha amizade do mundo, porque a amizade, irmão, que o mundo oferece, né? É a amizade de bebidas, a amizade de farras, né? Glória a Deus. E essas amizades não é a amizade sincera. A amizade de bebidas, a amizade de levar você para farra, para o mundo, para bebedeiras, quem sabe, né? Então, não fique com medo, porque Deus vai te dar amigos, né? E amigos que te levam para a casa de Deus, não que te leva para o mundo, para farra, para bebedeira. Então, que Jesus abençoe a sua vida e aceita a Jesus como seu único e suficiente Salvador da sua vida e da sua alma. Amém? Glória a Deus. Então, vamos para a palavra de Deus que está em Jó, capítulo 5, a seguir. Vamos lá. Chama agora alguém que te responda, e a qual dentre santos vamos lá, repetir aqui, irmãos. Chama agora alguém que te responda, e a qual entre santos te dirigirá. Aleluia, te dirigirá. Glória a Deus. Aleluia. Chama agora alguém que te responda, e a qual entre santos te dirigirás. Aleluia, glória a Deus. Pois a dor destrói o louco, e a inveja mata o tolo. Entendeu, né, irmãos? Aleluia, glória a Deus. Bem viu o louco lançar raízes, mas logo amaldiçoei a sua habitação. Glória a Deus. Seus filhos estão longe da segurança e são pisados nas portas, e não há quem os livre. Oh, aleluia. A sua mércia derrorada pelo faminto, que até dentre os espinhos atira, e o laço abre as falsas para a fazenda deles. O Senhor da glória. Aleluia. Porque a aflição não procede do pouco, nem a tribulação brota da terra. Aleluia. Mas o homem nasce para a tribulação, como as faíscas rompam para cima. Aleluia. Mas quanto a mim, eu buscarei a Deus, e a Deus entregarei a minha causa. Aleluia. E o qual faz coisas grandes e inescrutáveis, para maravilhas. Aleluia. O qual faz coisas grandes e inescrutáveis, maravilhas sem número. Aleluia.
Ele derrama chuva sobre a terra e envia águas sobre os campos. Aleluia, Deus, Deus de glória. Ele põe no lugar alto os abatidos, e os que choram são exaltados à segurança. Aleluia. Ele glória a Deus. Ele frustra as maquinações dos astutos, de modo que as suas mãos não possam levar coisa alguma efeito. Ele apanha os sábios na sua própria astúcia, e o conselho dos perversos se precipitam. Aleluia. Eles de dia encontram as trevas, e ao meio-dia andam aos apalpadeles, como de noite. Aleluia. Mas Deus livra o necessitado da espada da boca deles e da mão do poderoso. Aleluia, Senhor. E assim há esperança para o pobre, e a iniquidade tapa a boca. Aleluia. Eis que bem-aventurado é o homem a quem Deus corrige, não desprezas, pois a correção do Todo-Poderoso. Aleluia. Pois ele faz a ferida e ele mesmo a limpa. Ele fere e as suas mãos cura. Em 6 angústias te livrará, e em 7 o mal não te tocará. Aleluia. Na fome te livrará da morte, e na guerra do poder da espada. Aleluia, Senhor. Do açoite da língua estarás apegado, e não temerás a assolação quando chegar. Aleluia. E da assolação e da fome te dirás, e dos animais da terra não terás medo. Glória a Deus. E pois até com as pedras do campo terás a tua aliança, e as feras do campo estarão em paz contigo. E saberás que a tua tenda está em paz, e visitará o seu rebanho, e nada te faltará. Aleluia. E também saberás que se multiplicarás a tua descendência e a tua prosperidade como a erva da terra. Aleluia. Glória a Deus. E também saberás que se multiplicarás a tua descendência e a tua prosperidade como a erva da terra. Aleluia. Em boa velhice irás à sepultura, como se recolhe o feixe de trigo ao seu tempo. Aleluia. Eis que isso já o havemos querido, e assim ouve-o e conhece-o para o teu bem. Aleluia. Ei, Senhor da glória. Eis que isso já o havemos querido, e assim ouve-o e conhece-o para o teu bem. Aleluia. Esse foi o capítulo 5, para a honra e glória de nosso Senhor Jesus, Deus de honra, de glória e de poder. Glória a Deus. Vamos para o capítulo 6, para a honra e glória do Senhor Jesus. Jó, capítulo 6. Glória a Deus. Então Jó, respondendo, disse: Aleluia.
Quem dera de fato se pesasse a minha, mas e juntamente na balança se pusesse a minha calamidade. Aleluia. Deus de honra, Deus de glória, Deus de poder. Quem dera de fato se pesasse a minha mágoa e juntamente na balança se pusesse a minha calamidade. Aleluia. Pois, na verdade, seria mais pesada do que a areia dos mares. Por isso que as minhas palavras têm sido temerais. Aleluia. Porque as flechas do Todo-Poderoso se cravaram em mim, e o meu espírito sobre o veneno delas, os terrores de Deus, se arregimentam contra mim. Aleluia. Ó Deus de Israel, Deus de Isaque, Deus de Jacó, Espírito Santo de Deus, Espírito Santo da verdade, zurrará o as no montexto do tiver erva ou mugirás o boi junto ao seu pasto. Aleluia. Pode-se comer sem sal que é insípido, ou a gosto na clara do ovo. Aleluia. Nessas coisas a minha alma recusa tocar, pois são para mim qual comida rebofinante. Aleluia. Quem dera que se cumprisse o meu rogo. Aleluia. Quem dera se cumprisse o meu vogo, que Deus me desse o que há nele. Aleluia. Que fosse do agrado de Deus esmagar-me, que socasse a sua mão e me exterminasse. São fortes as palavras, irmãos. Que fosse do agrado de Deus esmagar-me e soltasse a sua mão e me exterminasse. Aleluia. Glória a Deus. Tem hora que eu repito os versículos, irmão, porque eu quero deixar bem claro, né? Que os versículos são muito fortes e eu quero deixar bem claro, entendeu? Jesus abençoa a todos. Isto ainda seria a minha consolação, e exultaria na dor que não me poupa, porque não tenho negado as palavras do santo. Aleluia. Glória a Deus. Qual é a minha força para que eu espere ou qual é o meu fim, para que me porte com paciência? Aleluia. É a minha força, a força da pedra ou é? Aleluia. É a minha força, a força da pedra ou é de bronze a minha carne? Aleluia. Na verdade, não há em mim socorro nenhum. Não me desamparou todo auxílio eficaz. Aleluia. Glória a Deus. Ao que desfalece, vivia o amigo mostrar compaixão, mesmo ao que abandona o temor do Todo-Poderoso. Aleluia. Meus irmãos, ouverão-se a lei vos a mente como o ribeiro, como a corrente dos ribeiros que passam. Aleluia. Os quais se curvam com gelo e nele se esconde a neve. Aleluia. No tempo do calor vão enguando e quando o calor vem, desaparecem do seu lugar. Aleluia. As caravanas se desviam do seu curso, sobem ao deserto e perecem. Aleluia. Aleluia. As caravanas de Tema, olha,
os viandantes de Sabá por eles espera. Ficam envergonhados por terem confiado e, chegando ali, se confundem. Aleluia. Agora, pois, tais os tornaste para mim, vede a minha calamidade e temes. E acaso, disse eu, dai-me um presente, aleluia, ou fazei-me, glória a Deus, acaso, disse eu, dai-me um presente, ou fazei-me uma oferta de vossos bens, aleluia, ou livrai-me das mãos do adversário, ou resgatai-me das mãos dos opressores, aleluia. Ó Senhor da glória, ensinai-me e eu me calarei, e eu fazei-me em que errei, aleluia. Quão poderosas são as palavras da boa razão, mas que é o que a vossa agressão me prova. Acaso pretendeis aprovar palavras, embora sejam as razões do desesperado como o vento? Aleluia. Até quereis lançar sorte sobre o órfão e fazei mercadoria do vosso amigo. Agora, pois, por favor, olhai para mim, hein? Porque de certo a vossa face não mentirei. Aleluia, Senhor. Aleluia, Senhor. Mudai de parecer, pessoas, não haja injustiça, sim, mudai de parecer, que a minha causa é justa. Aleluia. A iniquidade da minha língua, ou não poderia o meu paladar discernir coisa perversa. Aleluia. Oh, glória a Deus. Aleluia, Deus. Aleluia. Esse foi o capítulo 6 de Jó. Homem temente a Deus. Aleluia. Temos que ser temente a Deus, meus irmãos. Aleluia. Porque a gente não murmurar, a gente não blasfemar, Deus nos ajuda, irmãos. Deus, ele não deixa nós sozinhos na batalha. Jó, aleluia. Jó capítulo 7, aleluia. Porventura, não tem o homem duro serviço sobre a terra, e não são os seus dias como os do jornaleiro, aleluia. Como o escravo que suspira pela sonda, e como o jornaleiro que espera pela sua paga, aleluia. Assim se me deram meses de escassez e noite de aflição se me ordenaram, aleluia. Havendo-me deitado, digo, quando me levantarei, mas cumprida é a noite, e fartou-me de me revolver na cama até a alva. Aleluia. A minha carne se tem vestido de vermes e de torrões de pó. A minha pele endurece e torna a arrebentar-se. Aleluia.
Senhor da glória. Os meus dias são mais velozes do que a lançadeira do tecelão e chegam ao fim sem esperança. Lembra-te de que a minha vida é um sopro dos meus olhos, não tornarão a ver o bem. Aleluia. E os olhos dos que agora me veem não me verão mais. Os teus olhos estarão sobre mim, mas não serei mais. Tal como a nuvem se desfazem, some. Aquele que desce à sepultura nunca tornará a subir. Nunca mais tornará a sua casa, nem o seu lugar conhecerá mais. Aleluia, Senhor. Por isso não reprimirei a minha boca, falarei na angústia do meu espírito, queixar-me-ei na amargura da minha alma. Aleluia. E sou eu um monstro marinho para que me colha uma guarda. Aleluia. Quando digo confortar-me a minha cama, meu leito aliviará a minha queixa. Aleluia. Então me espantas com sonhos e com visões me atemorizas. Aleluia. De modo que eu escolheria antes a estrangulação e a morte do que esses meus ossos. Aleluia. Aleluia. A minha vida abomino, não quero viver para sempre. Retira-te de mim, pois os meus dias são... Pai. Aleluia. A minha vida abomino, não quero viver para sempre. Retira-te de mim, pois os meus dias são vaidade. Aleluia. Que é o homem para que tanto engrandeças e ponha sobre ele o teu pensamento, e cada manhã o visite, e cada momento o proves. Aleluia. Até quando não apartarás de mim a tua vista, nem me largarás, até que eu possa engolir a minha saliva. Aleluia. Se peco, que te faço a ti, ó vigia dos homens? Porque me fizeste alvo dos teus dados? Porque a mim mesmo me tornei pesado? Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Porque me não perdoa a minha transgressão e não tira a minha iniquidade? Pois agora me deitarei no pó, tu me buscarás, porém eu não serei mais. Aleluia. O Senhor da glória. Esse foi o capítulo 7 de Jó. Agora vamos para o capítulo 8 de Jó. Aleluia. Glória a Deus. Deus de honra, Deus de glória, Deus de poder. Ó Senhor. Aleluia. Jó capítulo 8. Aleluia. Jó capítulo 8. Glória a Deus. Então respondeu Bildade no Suíta, dizendo: Aleluia. Até quando falarás das coisas? Até quando serão as palavras da tua boca, qual vento impetuoso? Aleluia.
Perverteria Deus o direito ou perverteria o Todo-Poderoso a justiça? Aleluia. Se teus filhos pecaram contra ele, e ele os entregou ao poder da sua transgressão. Aleluia, Senhor. Mas, se tu com empenho buscarem a Deus, e ao Todo-Poderoso fizerem a tua súplica. Aleluia. Aleluia, Senhor. E se fores puro e reto, certamente, mesmo agora ele despertará por ti, e tornará segura a habitação da tua justiça. Embora tenha sido pequeno o teu princípio, contudo o teu último estado aumentará grandemente. Indaga, pois, eu te peço, a geração passada, e considera o que seus pais descobriram. Aleluia. Porque nós somos de ontem e nada sabemos, porquanto nossos dias sobre a terra são uma sombra. Aleluia. E não te ensinarão eles, e não te falarão, e do seu entendimento não proferirão palavras em Aleluia. Aleluia. Pode o papeiro desenvolver-se fora de um pântano, ou pode o junco crescer sem água. Aleluia. Quando está em flor e ainda não cortado, seca-se antes de qualquer outra erva. Aleluia. Assim são as veredas de todos que se esquece de Deus. A esperança do ímpio perecerá. A sua segurança se desfará, e a sua confiança será como uma teia de aranha. Aleluia. Encostar-se à sua casa, porém ela não subsistirá. Apegar-se-lhe-á, porém ela não permanecerá. Aleluia. O Senhor da glória. Ele está verde diante do sol, e os seus renovos estendem sobre os seus jardins. Aleluia. As suas raízes se entrelaçam junto ao monte de pedras, até penetra o pedregal. Aleluia. Mas quando for arrancado do seu lugar, então este o negará, dizendo: nunca te vi. Aleluia. Eis que tal é a alegria do seu caminho, e da terra outros brotarão. Aleluia. Eis que Deus não rejeitará o reto, nem tomará pela mão os malfeitores. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Ainda de riso te encherá a boca, e os teus lábios de louvor. Aleluia. E teus aborrecedores se vestirão de confusão, e a tenda dos ímpios não subsistirão. Aleluia. Glória a Deus. Teus aborrecedores se vestirão de confusão, e a tenda dos ímpios não subsistirá. Aleluia, Deus de honra, de glória e de poder. Teus aborrecedores te vestirão de confusão, e a tenda dos ímpios não subsistirá. Glória a Deus. Esse foi o capítulo 8 e vamos orar por essa palavra linda de Jesus.
Deus de honra, Deus de glória, estamos aqui, Senhor, mais um dia, Pai. Acabamos, Senhor, de ouvir e refletir a sua palavra, Pai. Em nome de Jesus, Senhor, continua com as suas mãos estendidas sobre a minha vida, Pai. Sobre a vida, Pai, dos inscritos do canal Diário de um Deficiente Visual, Senhor. Deus continua com as suas mãos poderosas estendidas sobre mim, sobre essa pessoa, Pai. Em nome de Jesus, Senhor, eu te peço, Pai, encarecidamente, Senhor. Ó Deus de honra, Deus de glória, Pai, nos ajuda, Senhor, a ser mais forte, Senhor. Nos firma na sua presença, Pai. Aleluia, Senhor. Nos dá força, Senhor. Ó Jesus de Nazaré, assim como o Senhor foi até o final com a sua cruz, Pai, que o Senhor possa nos dar força, Pai, para nós ir até o final, aleluia, que nós não podemos, aleluia, enfraquecermos, Senhor. Deus, dá-nos força, Senhor, que a gente não venha olhar nem para um lado, nem para o outro, nem para trás, Senhor, que sejamos firmes olhando para frente. Em nome de Jesus, meu Deus, meu Pai, Deus de honra, Deus de glória, ó Jesus de Nazaré, nos dá força em nome, Pai, do santo nome. Glória a Deus, aleluia. Meu Deus e meu Pai, eu te peço encarecidamente, em nome de Jesus. Amém, meus irmãos? Amém. Glória a Deus. Esse foi o conteúdo de hoje. Aleluia. E amanhã estamos de volta com mais conteúdo da palavra de Deus. Tá bom? Você que não é inscrito ainda, se inscreve. Não se esqueça de ativar o sininho para você receber todas as notificações. Glória a Deus. Tá bom, meus irmãos e minhas irmãs? Aleluia. Que Jesus possa te abençoar, não só hoje, mas para sempre. Amém? Glória a Deus.